E aí, mano? Beleza? Tudo bom? Vocês todos parecem que saíram da mesma forma. Como assim, mãe? Da mesma forma? O que você tá querendo dizer? Olha lá, olha em volta. Vê como todos os jovens parecem se vestir da mesma maneira. É moda, mãe. Os jovens se vestem da mesma maneira quase no mundo todo. Eu vejo na televisão, no cinema, pela internet. Coisa chata, tudo igual. Não, e não é só nas roupas, não. Se você for a um shopping center na Fernândia, provavelmente vai achar que ele é igual a qualquer um de São Paulo. Várias lojas são até as mesmas. Ai, parece que o mundo encolheu. Isso tem nome, mãe. Chama-se globalização. Se você parar pra pensar, vai ver que ela já afeta a sua vida toda. O cafezinho que a senhora toma é produzido aqui mesmo no Brasil, mas a xícara é feita na Indonésia. A novela que a senhora assiste é brasileira, mas a TV é japonesa. O seu cantor favorito é espanhol, mas o CD é feito no Paraguai e o aparelho de som é holandês. As pessoas se alimentam, se vestem, se locomovem, se comunicam, se divertem por meio de bens e serviços mundiais, utilizando e consumindo mercadorias produzidas em diversas partes do planeta. Você sabe de onde veio esse seu óculos? Eu acho que ele é feito aqui no Brasil. Eu acredito que na China, né? Seu celular sabe onde foi feito? No Brasil. Você sabe onde foi feito seu sapato? No Brasil. Tudo no Brasil? Sim. A sua bolsa? Não. Não sabe se foi no Brasil? Foi no Brasil. Sei que foi no Brasil. Você sabe onde foi feito seu relógio? Esse é no Japão. Na teleaula de hoje, vamos falar de globalização. Veremos que hoje, e cada vez mais, vivemos numa sociedade mundial. Não há atividades que escapem dos efeitos da globalização. Este é um fenômeno de dimensão realmente planetária. E ao mesmo tempo que a globalização muda formas tradicionais de viver, de produzir, de se identificar culturalmente, ela estimula o intercâmbio de conhecimento e de informação entre diferentes sociedades, economias e culturas em todo o planeta. Globalização. O mundo encolheu? China, França, Coreia. Ô Marcos, por que tanto espanto? Ô Emílio, você reparou que grande parte desse material é fabricado em outros países? Não, eu achei que era tudo feito no Brasil, afinal, não tem nada mais brasileiro que o carnaval, né? Olha, é bem provável que os chineses que produziram esse confete aqui acompanhem nossos desfiles de escola de samba lá do outro lado do mundo, pela televisão ou pela internet. O carnaval é uma festa celebrada também em outras partes do mundo. Em cada lugar, tem características diferentes, mas o que nunca falta é música e fantasia. Hoje em dia, podemos acompanhar o carnaval de outras partes do mundo através dos meios de comunicação. Vamos pensar um pouco. Por que será que hoje em dia encontramos no mercado brasileiro tantos produtos feitos no exterior? As economias do mundo todo se encontram hoje ligadas. Este é um reflexo do estágio avançado do capitalismo no qual nos encontramos. A economia de mercado, que caracteriza o capitalismo contemporâneo, tem um papel importante na globalização. Para aumentar a competitividade e o lucro, os mercados nacionais de cada país começaram a estabelecer relações entre si. Hoje se fala em um mercado mundial, composto pelos vários mercados nacionais. Conectando todos os pontos do globo terrestre, a economia torna-se globalizada. Olha, Júnior, o Chico sai numa página do Japão. Legal. Nossa, adoro Nação Zumbi. Quem que é? Você não sabe quem que é o Chico Sainz? Aquele músico de Pernambuco, o pessoal do Mangue Beach? Não, não, lógico que eu sei. Ele não morreu num acidente? É, infelizmente sim, mas a música dele é tão forte que vai viver um bocado, olha ali. Integrantes do movimento Mangue Beach criaram um novo gênero unindo elementos da cultura popular com a sonoridade mundial. Ah, que legal. Eu vou fazer uma embolada, um samba, um maracatu, tudo bem envenenado, vou pra mim. Pra gente sair da lama e enfrentar os urubu. Num dia de sol, Recife acordou com a mesma fedentina do dia anterior. A cidade não para, a cidade só cresce. O de cima sobe, o de baixo desce. A cidade
a globalização, as relações sociais tendem a ficar cada vez mais desterritorializadas. Isso significa que as fronteiras antes delimitadas pela cultura de cada sociedade, que coincidiam com as fronteiras geográficas de cada país, vêm progressivamente se flexibilizando. Assim, a língua, os costumes, as tradições, as culturas nacionais deixam de ser marcadas por fronteiras territoriais. No entanto, longe de criar uma cultura global única, a globalização vem, na verdade, valorizando as culturas regionais e locais. E isso ocorre a despeito do lugar onde elas se manifestam. Seja em sua sociedade originária, seja em uma nova sociedade adotada, muitos grupos sociais vêm buscando recuperar e fortalecer a sua identidade. Agora, uma coisa que tem que ser lembrada é que a globalização econômica ela só se tornou possível porque nós temos uma rede planetária de comunicação e informação. Nos últimos anos, tivemos um grande avanço tecnológico que se reflete fortemente nos meios de comunicação. Novos meios de comunicação apareceram, como a internet. Outros evoluíram, como a televisão, o telefone celular. Essas tecnologias, Marcos, elas possibilitam a troca de informação, fazem com que a informação, a comunicação e o conhecimento também se globalizem. Mas afinal, como nos tornamos tão globalizados? Ao estudar a globalização, a sociologia investiga as transformações sociais pelas quais o mundo contemporâneo vem passando, que provoca mudanças rápidas na vida social das pessoas e afeta as sociedades contemporâneas em nível econômico, social, político e cultural. A globalização faz com que a vida das pessoas em uma sociedade possa vir a ser influenciada por eventos que ocorrem em outras sociedades. Isso acontece porque, com a globalização, as várias sociedades do mundo estão conectadas. A globalização também apresenta reflexos na política. É, representa. Olha, muitas questões políticas que antes eram sujeitas apenas ao governo de um país, hoje são decididas com a cooperação ou com a interferência de outros países ou grupos de países. É, além disso, Emílio, as organizações internacionais atuam sobre políticas das sociedades contemporâneas. E tudo isso sem perder a nossa própria identidade. Há um grande número de organizações transnacionais dedicadas à defesa dos direitos humanos. São muitas as ONGs que mantêm uma rede de contatos e que se articulam pela internet. Os movimentos sociais conseguem, assim, participar de forma articulada nos eventos globais e atravessar fronteiras. A comunicação em rede e em tempo real possibilitou novas formas de cooperação e articulação por todo o planeta. Isaac, você tem algum namorado virtual? Namorado ainda não. Que bom. Não, quer dizer, por que não? Ah, eu acho estranho namorar pela internet. Sim, eu acho mais fácil. Como assim? Eu sou meio tímido. Aí eu entro nesses sites, eu ponho apelido, eu fico mais à vontade. Mas você encontra as pessoas na vida real? Não, as que moram na mesma cidade, sim. Mas desse jeito eu tenho um amigo em todo canto do mundo. Até no Japão? Até no Japão. E você sabe que eu conheci um cara em Tóquio que gosta da mesma banda espanhola que eu? Olha, sério, que legal. Sério mesmo. Você sabe que, ó, eu conheço pessoas do Alasca, da Bélgica, da Rússia. Caramba! Tem uma menina de Moçambique que é super legal. Uns lugares assim, meu, que eu nem sabia que existiam. Realmente a internet e a televisão tornaram o mundo um lugar muito pequeno. Ou grande, né? Olha quanta gente diferente cabe dentro dele. Mas você sabe que a gente encontra pessoas de tão longe e às vezes nem percebe as pessoas que estão por perto. As comunicações, nesse sentido, têm um papel fundamental nessa compressão do espaço e do tempo. Seja do ponto de vista material, a gente poderia ter meios de transporte muito mais rápidos e que levam as pessoas de um lado para o outro do mundo muito rapidamente, mas também do ponto de vista da comunicação midiática. Internet, correio eletrônico, telefone, televisão, satélite, o que permite uma integração do mundo, por isso globalização, de uma forma muito acelerada. O que não quer dizer, por outro lado, que as particularidades de cada local, de cada região, de cada identidade tenham desaparecido. Na verdade, há uma combinação de novas dinâmicas locais com esse processo de unificação da economia, da cultura e da política que a gente tem hoje a nível mundial. E atenção, se liga aí que é hora da revisão.
Na teleaula de hoje, vimos que a globalização reflete-se em vários aspectos da vida das pessoas e afeta bastante as sociedades contemporâneas. A globalização é um fenômeno muito importante a ser estudado pela sociologia, pois é responsável por uma boa parte das transformações sociais pelas quais o mundo contemporâneo vem passando. Vimos que a globalização possui efeitos positivos e negativos e que ela tem reflexos na economia, na cultura e na política das sociedades contemporâneas. Vimos também o impacto que as tecnologias da comunicação têm na vida das pessoas na sociedade. Aprendemos que o global pode fortalecer o local e o local enriquecer o global. Bom, pessoal, essa foi a nossa última aula do curso de Sociologia. Eu espero que vocês tenham gostado. Poxa, mãe, já acabou? Tava aprendendo tanto aqui na feira. Ah, vai continuar aprendendo, né, meu filho? É só ficar bem atento ao mundo ao seu redor e como ele funciona. Pode deixar que eu vou ficar. E vocês também, não é? Então, é isso aí.